Com a badalhoca, não é? Ainda bem que admites. Yeah, é verdade. Vamos, mas não pode ser. Olha, nós temos um montadinhos. Estou a pedir um beijinho. Temos um montadinhos? Olha, mandem um beijinho para a minha prima que gosta muito de vocês. Ana Cruz Paulo. Bro! Já está-se a ficar para o cara. Não há nada. Fui controlada agora. É que... Cabe duas? Não, cabe três. É, nunca vi isso, aquilo das três bananas. Tu conheces muito grossas, só Paulo. Não, foi uma cena no sexto ano. E que aí foi com casca. Mas depois, depois nós comimos. 22 centímetros. Isso é de quem? Boas over! Boas over! Boas over! Boas over! Mas é que ele disse para meter a câmera direita. Essa é o paro. 91 km é muito, comparado aos outros. Vaca! Olha este gajo a chamar-me vaca! Olha, vai aprender a ter educação, mas é... Oh! Uma pessoa... Não. Manda-me um grande beijinho. Beijinho aí ao Gaspar Pereira, de Entroncamento. Já viram? Gaspar não é nada um nome comum. Tipo Gaspar. Eu nunca conheci nenhum Gaspar. Aí, olha, olha lá, como é que tu te chamas? E ele, Gaspar. Não, nunca aconteceu, sabem? Não é? Maria. Do WhatsApp. As dinas de curvas do teu corpo. Olha só ele, nós fizemos este grupo de família, porque nós fomos ao Porto, né? E o meu pai fez outro grupo de família porque não encontrou o outro. Então, ele estava a tirar fotos a nós, a comer granizado. A mim e ao meu irmão. Mano, o meu irmão não tem língua sequer. O meu irmão não consegue meter a língua de fora, é bem estranho. Tipo, quem é que não consegue pôr a língua de fora? Tipo, a língua de fora dele é assim. Ele não consegue ir assim. Não é bem estranho? Se não der, eu repito. Então apaga a luz, acende. Curte essa vibe, aí é. Ganda língua, Jesus. Yeah, tenho uma língua bem grande. Mas o Hugo também tem ganda língua, esquece. O Hugo consegue tocar com a língua no nariz, na boa. Não compreendo. Já meteste os nomes? Ainda não, pode ser. Eu vou meter no fim da stream. Oh, faço um clique! Vais com o Bobby? Sois bem cósica, mano. Não. Vocês vão com. Ana. Aqui, ó. Esta gaja. Não, eu apanhei aqui, mas foi por pouco, esquece. Esta gaja é muito boa. Foi por pouco. É que eu nem lembrei, eu ia mostrar o outfit. Ia mostrar lá. Foda-se. Está a ver, onde é que ela vai cagar? Esquece, a Lídia já ia aqui, tu tinha já. Nem eu aqui fora. Embaixo, nem eu aqui. Nem querias. Baby Yoda. Yeah. Oh, tu hoje estás num. Estou a tentar fazer isso. Tu vais ver mal. Alô, Miguel! Já, yeah, é hoje. Hoje o quê? A seguir, oh Miguel, não consegues aguentar? A seguir, Miguel, você vai fazer um filminho com ela. Oh, preferes vir amanhã, não sei. Mulatinho. Não, tu és mais manhã, né? O que foi? Olha, estás a passar. O Hugo tem ganda língua, juro, ele chega na boa, com a língua no nariz, faz... Não está tão perto, não diz um pouco. Bum bum mais baixo, bum bum mais puto. Para de gravar só as mamas. Que mamas? Oi. Está top. Ok.
Deixa-me ver, darling. Água da nascente. É uma cira. Dá para ver dali? Não sei se ficas bem depois. Agora a torre, onde é que é sempre? É mesmo bonito.